Só que o time do Juventus tá muito lento, tá muito dispersivo nessa saída de bola. E olha, olha a bola. Bateu na esquerda, golaço! Gol! Ituano Bassani meteu para o pé esquerdo, que é a boa dele. E aí, caixa. Passa por baixo para o Bassani, tem espaço o Bassani. Abriu com o Bruno Smith, fez o break, o Giba passou, bom, toca de calcanhar, Giba, cruzamento para o meio da área. Reclamou o Bassani. Juninho chuta errado, Claudinho com a sobra, agora Igor Vinícius, Bassani preparou a batida, pra fora Bassani, arriscou e que chute, hein? Com que violência bateu nessa bola o Bassani. Bassani, lindo chapéu, boa toca agora pra cima do Rodrigo Biro. E o Biro depois fez a falta, vai ter pesadelo com o Bassani hoje, Rodrigo Biro. Assim que a bola sair, essa substituição será processada. Bassani, Júnior Santos. Tira Luan, sobra do Bassani ainda, foi para a área, Bassani caiu e o árbitro marca a falta. Tenta chegar ao gol de empate, Edmar afasta, mas a sobra com Baralhas, arrumou para o Bassani, ajeitou o Bassani, bateu no canto, Fernando Leão consegue espalmar. Raul rebatendo, explode no Rafael Lucas, corre Bassani, chega primeiro, toca a bola ali no lado esquerdo. Para a gente conhecer o campeão do troféu do interior nessa temporada, Bassani. Boa bola do Claudinho para o Rodrigo Celeste, tentou o passe, we'll be right back.